o guardião do meio ambiente. É assim que o IBAMA é lembrado pelos brasileiros. O instituto foi criado como órgão nacional para centralizar a luta a favor da preservação ambiental. E desde a sua criação, em fevereiro de 1989, atua em Vitória da Conquista. O IBAMA, ele surge em 1989, pós-Constituição Federal, da fusão de quatro órgãos federais, que eram o IBDF, que cuidava das florestas, as superintendências da pesca e da borracha, que tratavam do fomento, a produção e a exploração desses recursos, e a CEMA, que era a Secretaria de Meio Ambiente. O Instituto Brasileiro do Meio Ambiente e dos Recursos Naturais Renováveis atua no licenciamento e controle ambiental, na autorização ao uso de recursos naturais e na fiscalização e monitoramento ambiental. Os assuntos que não se enquadram nesses pontos são encaminhados para outros órgãos competentes. Segundo o coordenador de fiscalização da sede de Vitória da Conquista, Ariosvaldo Antunes, as principais ações do IBAMA na região é contra o tráfico de animais silvestres e o desmatamento ilegal para a produção de carvão. Nós temos feito muitas apreensões nesta questão. Temos operações previstas na região da Caatinga, né, em relação também ao desmatamento e ao tráfico de animais silvestres. Quando os animais silvestres são apreendidos, eles são trazidos para o Centro de Triagem de Vitória da Conquista. Aqui, eles são alimentados, cuidados e depois devolvidos para a natureza. O colorido fica por conta da diversidade de espécies de aves. São papagaios, periquitos, araras, canários da terra, tucano e muitas outras. A esperteza dos macacos pregos e a alegria dos saguis mostram que o trabalho dos CETAS, que é recuperar os animais silvestres vítimas do tráfico, está sendo bem realizado. O CETAS é um espaço de recepção, de triagem, de tratamento de todos esses animais que são originados do tráfico, do resgate, da apreensão. E se você também quer fazer parte do time que protege o meio ambiente, pode entrar em contato com o IBAMA através da Linha Verde. Nós temos um canal direto com a população, em que podem ser apresentadas denúncias, também podem ser apresentadas sugestões, críticas, ou o cidadão também pode obter informações sobre o IBAMA e a nossa atuação. Isso através da nossa linha verde, que é no 0800-61-8080, é o serviço de ouvidoria do IBAMA, instalado nacionalmente, as reclamações e denúncias são registradas e acompanhadas por Brasília o encaminhamento dado a essas denúncias apresentadas.